Vamos. Está ali. Ela não é mais tua mulher. Ela não é mais tua mulher. O que você fez com ela? O que é que você estragou nela? O que estragou? O que estragou no lar dela? O que estragou no lar dela? Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Olha. Em nome de Jesus. Levante, está livre. Como se sente? Levante, olha. Você vai casar, olha para mim. Olha para mim. Você vai casar. Aleluia! Levante. Aleluia! Olha. Não chora, levante. Olha para mim. Você já sofreu muitos desapontamentos. Mas Deus te libertou hoje. E você vai casar. Aleluia! Lá, está livre. Estou muito feliz que fui liberta. Há tantos anos eu orava de... Eu queria casar, mas não conseguia casar. E hoje fui liberta, graças a Deus. Estou muito feliz. Em que esse demônio que a irmã foi liberta hoje afetava na sua vida negativamente? De toda a área. Não conseguia fazer nada. Eu tentava isso, não dava certo. Tudo não dava nada certo. Mas graças a Deus fui liberta. O que acha da profecia que recebeu do apóstolo Honório no culto de hoje? Não tenho palavras para dizer. Só tenho que dizer obrigada a Deus, de verdade, por ter usado Ele para me libertar. E o que espera depois da profecia que recebeu? Coisas grandes, muito grandes. Casamento, trabalho, escola, porque eu quero retornar à escola também. E qual é a palavra de agradecimento que tem a deixar a Deus? Tenho que dizer obrigada, obrigada a Jesus pela libertação.